começa agora. Vim com uma curiosidade. Uma vez eu estava na Granja Viana junto com você numa reunião. Opa! Você não recorda disso, mas você me falou: na Suécia as pessoas não usam calça jeans. E achei que era uma chacota que você fez. Você me falou isso. Você sabe que tem outra curiosidade, nós europeus. Vou trazer para você. Pois não. Meu querido Tupiniquim. Pois não. Temos uma lei na Suíça que você não pode dar a descarga depois das 10 da noite. Eu vi isso e ontem. Sabia disso? Coincidentemente eu vi isso ontem. É sério? É. Como é que é? O silêncio é levado muito a sério. Domingo você não vê, você pode ir preso se fizer baderna. Não você pode fazer nenhuma baderna. Alto. Mas a privada, você a não... privada depois das 10 da noite não. Depois das 10 da noite não acione a privada. É. É. E deixa lá o chilindro. Deixa lá o toroço. É, deixa o tolete. Muito tolete. O aritolete você não dá. Tchau. Aritolete não pode. É. Domingo não tem essa de ligar o funk. Que mais? Eu trouxe isso porque uma TV estatal da Coreia do Norte surpreendeu todos aqui. A Central TV censurou, Emílio, as calças jeans na de um Coreia apresentador do Norte. Britânico. Mas é um canal. É um programa. Ele simplesmente criou um borrão, é o Blur, né? Nas imagens, quem tá no rádio aqui. É um programa de jardinagem da emissora britânica, BBC. E as jeans são proibidas nos guarda-roupas norte-coreanos desde a década de 90. Por quê? Porque, porque as calças são consideradas símbolo imperialismo. Ocidental. Importante. Imperialista. Norte-americano. Você sabe que lá na Coreia... Os caras são tontos, né? Se você assiste... Tem cara que vai... Que matam. Não é só o cara. É ele e a família inteira. A família vai junto. Se fizer uma... Você assistiu um filminho da Coreia do Sul. Sim. Você assistiu um verdade. Filme... É. E a Bíblia também. A Bíblia não pode. Não pode ter. Hipótese alguma pode ter Bíblia. O curioso é que o Kim Jong-un, ele gosta da cultura norte-americana. Ele é amigo de jogador de basquete. Ele pode. Ele tem um passaporte brasileiro na casa dele. E esse corte de cabelo só ele pode ter. Isso. Também. Sabe que o sucessor não vai ser sucessor. Estão ventilando que vai ser uma sucessora. É a filha do Kim Jong-un. A filhinha dele. Sangue nos olhos. Bolachinha pode ser que vai comandar esse império. E essa ditadura que acontece lá. Você lembra de uma reportagem que foi feita no Brasil pela Ana Paula Padrão, que ela foi para a Coreia do Norte? Sim. Que você acompanha. Lembro. Teve uma. Ana Paula Padrão, ela fez uma. Você lembra? Acho que foi no SBT. Ela estava trabalhando no SBT. E ela foi fazer uma reportagem e meu amigo. É tudo guiado. Tudo guiado. Se você não falar alguma coisa do governo, você pode não sair do país. A gente pode chegar um dia nesse lugar. Tomara que não. É isso que eu torço. Vamos falar sobre o. Ó lá. Esta é a moça? É Ana Paula Padrex. Ana Paula Padrão. Sim. Grande repórter. Uma bela foi cap, pro Masterchef. Belo chapéu, hein? E aí tem uma treta dela com o Rafinha Bastos. É verdade. Só pra clincar aqui. Do nada. Tem que ajudar. Ana Paula Padrão. Tem que ajudar. Já foi... o puta Zé Fofoca. Não é? Aqui é o Fofocalho Pânico. Só pra colocar um bloquinho. Começa agora Fofocalho Pânico. Notícias. O Rafa Bastos, hoje conhecido como Rafa Comedy, Raff. Ele tinha um talk show que chamava Agora é Tarde na Bandeirantes. Certo. Eis que ele resolveu entrevistar a Ana Paula Padrão, que estava no Masterchef. E ela precisava fazer uma brincadeira no tapume, igual do Sombra do Ratinho. Ela precisava comer e provar um bolo. Tá. No tapume. E ela não quis fazer essa brincadeira. Falou, não vou fazer. Não vou. Teve uma treta horrorosa com o Rafinha Bastos. Falou que ele tava começando, que ele era moleque. Ele que fala isso, né? Inclusive em podcast. Bem, já falou. Então já. Tem uma briga aí entre Rafinha Bastos e Ana Paula Padrão que não foi resolvida até hoje. E o Rafinha guarda mágoas. 14 anos só depois. Só pra vocês saberem. Mas é isso. Que besteira. É uma besteira. Vamos falar dos assuntos factuais, então. Mas eu não sabia, uma curiosidade. Parte da audiência não era nem nascido quando isso aconteceu. Quando teve, né? É. Mas legal. Relembrar sabe é bom. Ai, Zuzu. Ô, Emilhaça. Grande Emilhaça, meu. Ó, o bicho bonitinho. Pegou. Você sabe que o Ministério Público da Espanha solicitou uma sentença de 2 anos e meio de prisão para Luis Rubiales. Lembra dele? Ex-presidente da Federação Espanhola de Futebol.
Aí tem as imagens, a gente que selecionou, quando ele deu aquela bitoca sem consentimento da jogadora. Sim, eu me lembro. Hermosa. Isso. Hermosa. Deu um puta de um bafafá. Tem o vídeo aí, e o que acontece é que lá o bicho tá pegando, mas você lembra que foi muito polêmico, porque depois ela brincou com essa história quando ela tava no ônibus. Assim. Brincou com as outras meninas. Isso. Então isso. Ela fez uma brincadeira, mas na Espanha o bicho tá pegando muito forte. É, inclusive aqui no Brasil, enquanto isso no Brasil, o Robinho diz que está convicto que vai conseguir uma decisão favorável nos próximos dias. Isso aconteceu porque um agente disse que o ex-jogador tem a certeza que vai sair nesta semana e até brincou que vai comer ovo de Páscoa. Será que o Robinho vai ser solto? Interrogação. Aqui no Brasil, tudo pode acontecer. Tudo é possível. Né? Brasil... Olha, essa é uma imagem emblemática. O Robinho já foi um grande ídolo do futebol brasileiro, fichado. Já estão fazendo camiseta com essa foto. É, aí é a foto do... Existe um sorriso. Sem sorriso. Não, não tem sorriso. Não tem, não. Tem uma expressão de confiança dele. Não, tá assim, ó. Ele tá lá, ó. GTA. Será que não tem... Faz a carinha dele, Dedê. Faz, Dedê. Aí, ó. Já fez muito... Ó, uma GTA. Põe agora. Aí, ó. Delari já tem fez sorriso, tem de leve. Vocês também gostam de inventar, né? Delari já fez dando nada. Delari já fez muitas vezes essa cara. A internet não perdoa. Aí, Morgadovski, a internet tava comentando a foto do Robinho, falando, ah, tá rindo. Não dá pra saber realmente. É. O que acontece é o seguinte, tem imagens também do nosso Daniel Alves, que ele foi lá depor, e aí tem a imagem dele aí. Ele foi muito xingado, né, na rua, na Espanha, e saiu uma nota que não tem a confirmação, Samidana, que o Daniel Alves fez uma festinha para comemorar a saída dele. Quem estava nessa festa? Quem? Não posso falar. Sério? É, você sabe? Eu conheci isso. Porque, nosso. Opa, jogar...
Muito bem, meus amores. Feito curtindo break. Adoidado. Curtindo adoidados. Muito Zuzu. Bom. Gosto quando tem um assunto que rende, né? Às vezes não. Às vezes o assunto. Mas não é sempre. Não é sempre, não é sempre que tem essa oportunidade. É, claro. Eu gostei da. Eu achei boa. A oportunidade. Claro. O negócio é aproveitar as oportunidades. Sim. Na vida. Exato. Porque a vida é um sopro. Opa, você falou uma vez, o ônibus passa uma vez. A vida é um soprinho. Muito menos esse cavalo selado não passa duas vezes. A Dercy Gonçalves dizia muito isso. Moisés também. O artista. Moisés, pro Moisés foi rápido. Um sopro, né? Quando foi ver... E o Noé? O Noé não é da sua conta? Tem mais, tem. Tem mais, tem mais. Você quer curtir? O que é ir pra economia? Hã? Ah, a gente pode ficar mais um pouquinho, não? Então pode. Pode? Você deixa? Claro que eu deixo. É que essa eu pensei... Foi muito interessante essa notícia. Pensou? Alberta, número 6, eu vou pedir pra produção aqui pra fazer. Porque eu tenho várias, eu não quero desperdiçá-las. Vai, Lombardi. Negócio é o seguinte. Vamos lá, olha a ideia dos malucos. Solta o som. Comerciantes em São Paulo estão adotando uma estratégia peculiar para evitar que Celso Russomano publique suas reportagens no YouTube. Sabe que o Celso, olha lá, tem a imagem, ele vai lá. Sim, mas não é isso aí, né? Não é esse. Não, não é esse. É uma, o que aconteceu, essa é uma treta muito famosa do Celso. Isso. Tá certo? O que, que eles estão fazendo? Vamos lá. Eles estão utilizando música da Disney durante as gravações. Boa. Do Russomano. Pra quê? Para derrubar o vídeo do repórter no YouTube, porque a plataforma detecta uma obra protegida por direitos autorais, que a Disney vai lá e derruba o vídeo. Então, meu cidadão, o Celso Russomano vai lá, faz uma denúncia. Dá um ban na loja, você põe uma música da Disney. Let it go, let it go. E aí o vídeo cai no YouTube. Já deixa preparado na sua loja. Isso está sendo muito utilizado pela polícia americana, quando os ambientalistas eles travam as ruas e começam a fazer lives da manifestação, e a polícia chega com as músicas dos Beatles. Ah, é? E aí derrubam. Começaram a fazer isso e acho que tiveram a mesma ideia, ouviram os americanos e aí estão fazendo isso pra derrubar, porque aí o algoritmo detecta o direito autoral e cai a live, ou não dá pra você postar sem que esteja monetizado, né? Como o ser humano se adapta, é fantástico. Eu gostei, a ideia é fantástica. Gostou? Eu gostei, porque é uma defesa do pequeno. Mas ele não tá lá pra denunciar algum delito, o Celso? Não, mas sim, mas ele tá querendo que o cara promover um acelerão a si nele. Mesmo então, no canal. Aquele vídeo é bom. Não chama a polícia. Então, preste atenção. Se alguém vier encher o saco gravando você, coloca uma Matt música. Disney. Coloca uma música dos ou Beatles ou da Disney. Que aí não... E acaba a encheção coloca de saco. Coloca aí esta daí, que é a segunda música mais gravada. Que acaba a encheção de saco. Boa. É bom isso. Tem que dar com aquela caixinha, sabe aquelas JBS que tocam alto? Lá, né? Isso, a JBL. JBL. O que mais, Uzi? Eu encerraria pra terminar no áudio, mas se quiser eu posso ter mais. Eu terminaria no áudio. Na palma. Tem que sair nas palmas, né? Aprendi. Morgado ensinou isso. Não é? Porque senão eu vou vir com uma que pode... É da Argentina. Eu tenho umas 12 notícias, sim, mas você me preparou com tanto carinho hoje. Então pode soltar a vinheta.